Blog Talk Radio. Boa noite, meus amigos. Estamos aqui novamente. Deixa eu começar com os avisos aqui. No próximo dia 25, às 8 horas, vai ter aula do meu seminário de filosofia em São Paulo, na ERA Realizações. Então, os interessados, por favor, liguem para o número 011-5572-5363. 5572-5363. Dia 25, às 20 horas. Em setembro, vai haver aqui em casa o curso sobre a paralaxe cognitiva e os telefones para inscrição são 041, Paraná, 3363-4866, 3363-8381, ou então em São Paulo, 011-6839-5084. Um outro aviso que eu queria dar, assim, no dia 13 de agosto, segunda-feira, às 19 horas, a minha amiga Mina Seinfeld vai estar lançando o seu livro A Felicidade é uma Decisão. Eu não li o livro, mas qualquer coisa que a Mina faça é sempre interessante e inteligente. A Mina foi secretária de combate às drogas no Rio de Janeiro e é representante no Brasil da ONG Drug Watch International. Pessoa que fez um belo trabalho de combate, fez e vem fazendo um belo trabalho de combate às drogas, e é uma pessoa de uma inteligência notável e, assim, pessoa da minha mais alta confiança. O lançamento é 13 de agosto de 2007, no Clube Israelita Brasileiro, no Rio de Janeiro, na rua Barata Ribeiro, 489. Eu só não vou lá porque não posso. Muito bem, então, dados esses avisos, vamos aqui encerrar rapidamente o episódio do Paulo Ghiraldelli, que o pessoal está chamando de Paulo Sicarelli, né? Paulo Bundarelli e até de Pau na Bundadelli. O negócio começou, se vocês lembram, com aquela questão do Platão, em que ele colocava, vamos dizer, uma oposição radical entre os amantes de espetáculos e o filósofo. E eu dizia que não era assim, que os próprios filósofos eram chamados de amantes de espetáculos. E ele disse, não, isso é um absurdo, você diz isso porque você não tem diploma de filosofia, tá bom. Daí pegamos aqui a versão, vamos dizer, o texto original da República, e estava lá a expressão philotheamontes aletheias, quer dizer, amantes do espetáculo da verdade. A questão aí estava absolutamente encerrada e começou a embromation, quer dizer, gente escrevendo páginas e páginas e páginas e páginas e páginas, fazer para tentar explicar o inexplicável, quer dizer, tipo, quanto mais falava, mais se enrolava. Tipo assim, alguém peidei e não sei quem fui. Entendeu? E assim foi. Bom, daí, na loucura crescendo o negócio, o sujeito começou a mentir, assim, adoidadamente, quer dizer, não parava mais. Primeiro inventou que tinha estudado num colégio que todo mundo estudava Platão. Todos os professores e todos os alunos tinham lido Platão, até em grego, estavam informadíssimos de detalhes da República, etc, etc. É claro que um colégio assim jamais existiu no Brasil e provavelmente jamais existirá. Então esse é um colégio fictício que só existe na cabeça do Paulo Ghiraldelli. Depois inventou que leu toda a obra do Mário Ferreira dos Santos aos 13 anos de idade. Falou, faça-me um favor. Ele lê toda a obra do Mário Ferreira, subentende que o negro, no mínimo, conheça todo o vocabulário escolástico que ele não conhece até hoje. Mais tarde se revelou que, na verdade, só o que ele tinha lido do Mário Ferreira era o livro Convite à Filosofia, que é um livro de divulgação, o livro escolar, que o Mário nem mesmo incluiu na lista das suas obras filosóficas. Depois tem aquele famoso negócio do filminho pornô que ele fez com a mulher dele, mostrando a bunda, que milhares de pessoas viram isso na internet, o negro negando. Não, não fiz filme nenhum, não tem bunda nenhuma, isso é obsessão sua, você diz isso porque você, né, está... Daí começa, vamos dizer, o delírio vira especulação psicopatológica. Não, você diz isso porque você está interessado em mim, você tem atração por mim, então aquela maluquice toda. E quarto, diz, o suprassumo da invenção, quer dizer que eu fico xingando, ele só fala palavrões, mas que em privado eu mando para ele, né, e-mails num outro tom, muito simpático, quase de súplica, buscando atrair a atenção dele. Daí a pessoa pergunta, por que você não publica os e-mails então? Daí ele responde, é porque eles estão cheios de palavrões. Quer dizer, o sujeito está mentindo assim, uma coisa atrás da outra. Não dá para a gente acompanhar uma coisa dessa. Então, note bem, não se, eu estou acostumado a denunciar, a discutir, em caso de vigarice intelectual. Mas aí não é vigarice intelectual, é vigarice no sentido policial da coisa.
Então, um sujeito desse não dá para a gente conversar, não dá para aceitar como interlocutor. Esse é bandidinho, pé de chinelo, entendeu? Não é realmente para entrar na conversa. Agora, tem aqui um cidadão que mandou uma carta para o Ghiraldelli. A carta merece atenção porque está muito bem escrita. Chama-se Fred Fomm, com dois M's. E ele tem um site, chama-se http://elvisevil.blogspot.com. É muito interessante e o Frederico Fomm escreve muito bem. Né? Eu não vou ler a carta aqui porque não dá, mas por favor, não deixem de dar uma olhada neste site, está muitíssimo interessante. Aliás, ele até termina aqui com um PS, dizendo: para alguém que se intitula filósofo da cidade de São Paulo, erros vernaculares como acentuar o I em curriculum são imperdoáveis. Ah, e Amsterdã não termina com N. Sem contar, né, que o homem escreve senhora estérica, estérica com E. Né? Quer dizer, esse sujeito ele se gaba de um diploma universitário quando não devia ter nem o diploma do primário. Mas isso no Brasil é muito comum, porque eu recebi aqui a semana passada, vocês viram o que é a universidade no Brasil? Eu recebi aqui a semana passada um e-mail que me informava de uma coisa que eu jamais suspeitaria. No livro da Marilena Chaui, que se chama Convite à Filosofia, título que, por sua vez, já é um plágio do Mário Ferreira dos Santos, existe um segundo plágio. E a mulher pega a página célebre da Introdução à Filosofia do Juliano Marias, que, ao expor a noção da verdade, apela ao sentido etimológico das três palavras que representam a verdade em três tradições, quer dizer, a verdade no sentido grego da aletheia como revelação, a verdade no sentido hebraico do emuná como promessa fiel, tá certo? E a verdade no sentido latino veritas como relato, fidedigno, né? É uma página cérebro do Juliano Marias, um clássico. E a mulher reproduz, a dona Marilena Chaui reproduz isso quase ipsis literis, né? Quase ou totalmente ipsis literis. Não conferi a coisa assim, palavra por palavra, mas vou conferir. Eu sei que pelo menos a estrutura da exposição é a mesma. E nem mesmo cita o Juliano Marias. A outra vez foi acusada de plágio, essa senhora disse que foi acusada de plágio do Claude Lefort, foi acusada pelo Zé Guilherme Melchior. E ela alegou, então, que ela e o Lefort eram amantes. E que na cama, sabe como é? As letras misturavam, chacoalhavam muito, misturavam todas as letras do alfabeto. Daí ninguém mais sabia quem escreveu o quê. Né? Então, tá bom, dessa vez passa. Mas agora, será que ela andou transando com o Juliano Marias também? Né? Eu espero que não, porque na época o Juliano Marias já estava em idade avançadíssima e ele correria o risco de morrer. Né? Ir para a cama com uma senhora daquele tamanho seria, né, prejudicial à saúde do velhinho. Espero que ela não tenha feito isso. Né? Mas eu vou escrever alguma coisa sobre isso no jornal, que eu vou dar detalhes melhor, o número de páginas, tudo direitinho. Eu não, ó, no meio da papelada aqui, não estou achando o nome da pessoa que me mandou o e-mail sobre a Marilena, mas eu agradeço muito. Se eu achar, daqui a pouco eu menciono. Né? Então, vamos lá. Ah, tá aqui. Quem me mandou foi Antony Lorimar Siqueira de Queiroz. Muito obrigado, Antony. Essa dica é realmente importante. E é só mais uma, vamos dizer, é mais uma amostra, né, do que é a porcaria do ensino universitário de filosofia no Brasil. Ele é empulhação do começo até o fim. Tá certo? E esse negócio de ensino de filosofia na escola secundária, isso é picareta, isso é cabide de emprego para arrumar milhões de pau na bunda deles, tá entendendo? Espalhando bobagem para tudo quanto é lado. Agora, o Brasil está, vamos dizer, num estado de calamidade pública e intelectual que todo mundo está ficando idiota. Então, nessa situação, como é o negócio do Goya, el sueño de la razón produce monstros. Quer dizer, começa a aparecer por tudo quanto é lado monstruosidades intelectuais que não são explicáveis fora do Brasil. Você não consegue relatar porque as pessoas acham que você está mentindo, né? Então agora apareceu também, apareceu esse rapaz aí esse blogspot, já palatando, né? Quer dizer, saboreando, né? E que o sujeito fica inventando a minha história, inventando a minha biografia, e depois em cima da biografia inventada faz análises psicológicas. E é um rapaz de 20 anos, quer dizer, aos 20 aninhos já está assim, já está vilando Paulo Ghiraldelli.
Pior é o seguinte, ele me mandou um recado pelo Orkut dizendo: havia alguém aí da Virgínia no meu blog. Se era você querendo trocar ideias em vez de só me mandar tomar no cu, tá certo? Então eu estou à sua disposição, vamos conversar. Falar: olha aqui, ô menino, eu não quero trocar ideias com você porque eu vou sair perdendo na troca, né? Então, essa é a única coisa que eu tinha para falar com você, é exatamente aquilo, aquelas quatro palavrinhas: vai tomar no cu. Não tem mais nada a dizer, pô. Quer dizer, você tem 20 anos, vê se aprende, vai estudar, para de dar palpite no que você não sabe, cala a tua boca pelo menos até os 35 anos, amadurece primeiro, tá certo? E depois vai puxar a conversa. Eu também escrevi besteira aos 20 anos, mas pelo menos não falei mal de ninguém, que eu saiba. E não inventei história de ninguém. Se inventei, vocês me mostram aqui que eu vou ser o primeiro a denunciar. Aliás, prestem bem atenção. Existem dois tipos de homens. Existe aquele que, quando erra, ele se acusa em público, tá certo? Ele se autodenuncia e ele se penitencia. E existe aquele que encobre os seus erros, às vezes até os seus crimes, sob uma afetação, tá certo? De honestidade, e sai acusando os outros. Quer dizer, ele se disfarça, se camufla embaixo da acusação que ele faz aos outros. O comunista é especialista em fazer isso. Vocês veem, por exemplo, essa comunistada toda adora um filósofo chamado Theodor Wiesengrund Adorno. Mas adoram Adorno, é assim, é o ídolo, né? E o Adorno era o típico negro, assim, que qualquer pessoa que não concordasse com as ideias estéticas, ele tinha lá umas propostas musicais, quem quer que não, propostas musicais dodecafônicas, né, que ele tirou ali do Arnold Schoenberg e fez lá, maquiou do jeito dele, quem quer que não concordasse, com aquilo, ele chamava de nazista, fascista, nazista, etc, etc. Bom, o que aconteceu é que acabou se revelando que em 1934 Adorno escrevia para uma revista musical nazista e puxava o saco dos autores nazistas, tá certo? E dos músicos nazistas, e fazia apologia da estética do Joseph Goebbels. Então tá aí, olha aí o que, que é essa porcaria desse Adorno. Isso era um vigarista, salafrário, um bom filho da puta, entendeu? E depois da guerra, como o negócio melou, daí ele saiu acusando todo mundo de nazista. Ora, o que, que ele tem obrigação de fazer? Ele tem obrigação de ele mesmo dizer: olha, eu, quando era jovem, escrevi isso aqui porque eu era um vaidoso, era um idiota, filho da puta, entendeu? E estou muito arrependido e não faço mais, e vou tentar corrigir, né? É isso que tinha que fazer, entendeu? Quer dizer, não é que eu estou exemplo para ninguém, mas eu fiz o que, vamos dizer, eu achei que era o certo. Como eu colaborei com essa porcariada comunista na juventude, eu estou tentando limpar isso até hoje, tá certo? Que é aquilo que dizia Goethe. Quer dizer, Goethe, ele diz: contra nada somos mais severos do que contra os erros que abandonamos. Quer dizer, um homem de verdade age assim. Agora, quando é um Theodor Adorno, um tipo desse aí, sai acusando os outros para esconder seu próprio crime, né? Muito bem. Agora, falar em crime, deixa eu contar aqui o que está acontecendo. O blog do Júlio Severo, que é o autor do livro O Movimento Homossexual, o blog do Júlio Severo foi fechado, foi tirado do ar, tá certo? Por pressão desse pessoal do movimento gay. Eles se articularam e enviaram simultaneamente milhares de cartas para o Google. Então o Google procede assim, que se existem milhares de denúncias de uma coisa, a denúncia deve ser verdadeira. Então aceitaram essa denúncia, sem saber, vamos dizer, que é um movimento articulado. Então, olha, só tem um jeito, vocês são cristão, evangélico, católico, etc, etc, você tem que escrever para o Google, tá certo? E dizer que é uma articulação, você tem que assumir a defesa do Júlio Severo. Ela não é só questão de assumir a defesa, preste bem atenção. No Código Penal brasileiro existe, está lá definido, um crime que se chama ultraje a culto. Isso aí eu não lembro quantos anos de prisão dá, mas dá prisão. Ultraje a culto é praticado por duas maneiras. Primeiro, interrupção de um culto ou cerimônia religiosa. Segundo, escarnecer de alguém em público por motivo de crença ou função religiosa. Isso quer dizer que esse pessoal, não só esse pessoal do movimento gay, mas todos esses ateístas militantes, já cometeram esse crime alguns milhares de vezes e deveriam estar todos na cadeia. Mas acontece o seguinte: o pessoal da igreja, o pessoal evangélico cristão, é tudo cagão, você está entendendo? Eles não querem a luta, eles fogem à luta, entendeu? É sob a alegação de sentimentos cristãos, que na verdade são uma pura covardia ou preguiça. Eles deixam esse pessoal cometer o crime contra os seus irmãos, tá certo? Contra os seus companheiros, contra os seus correligionários, e não fazem absolutamente nada. Então aí, cadê esse cardeal aí, esse Dom Cláudio Hummes? Não sei se é Cláudio Hummes ainda, o cardeal arcebispo em São Paulo, né? Mas eu soube que o homem aí do jornal da Arquidiocese, tá certo?
ele apoia esse movimento abortista e apoia o movimento gay, essa coisa toda. E tá lá o cardeal que não faz porra nenhuma. Deve ter, o cardeal deve ter sentimentos muito cristãos por esse padre. Tá certo? Então, cardeal, esse padre é um sem vergonha e você também é o outro. Você não é de nada, você é um boiola, isso que você é um frouxo. Tá certo? Você, em vez de você se arriscar pelo nome de Cristo, não. Você vem primeiro você, a sua saúde, o seu empreguinho, tá certo? E a amizade desse pessoal da esquerda, e depois vem o Cristo. É assim que todos vocês agem. É por isso que esse país está nessa merda. O brasileiro não tem mais noção de veracidade, noção de honestidade, noção de honra, não tem mais nada. Quer dizer, o país acabou, está podre até o fim. E não adianta falar mal do Lula. Se fosse só o Lula, seria uma maravilha. Né? Mas vê lá o pessoal. Né? O que que eles fazem lá no Maracanã? Vai o Lula e aplaude a delegação de Cuba. Quer dizer, eles acham que o governo de Cuba é melhor que o Lula. Quer dizer, é a falta total de discernimento. Não é possível, né? Quer dizer, quando o país chegar nisso, bom, virou hospício mesmo, não há mais nada o que fazer. Peraí, parece ter alguém na linha. Vamos lá. Alô, Olavo? Alô? Tá ouvindo? Perfeitamente. É o Marcos que tá falando? Quem? É o Marcos? Marcos? Eu mesmo. Oi, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. É o seguinte, eu falei com o senhor há 2 semanas atrás e tu lembra que eu te perguntei sobre a guerra justa e queria que eu voltasse, pediu pra eu voltar mais cedo um pouco? Sim. Pois é, o que eu queria. Bom, já que estou falando de guerra cultural aí, queria que o senhor falasse um pouco sobre o tema da. O que é da guerra? Da onde vem a guerra justa? Que termo que é? Quem que estudou esses elementos? Então, Acho olha, que o senhor sabe em sobre o primeiro assunto. lugar, qualquer guerra defensiva é justa por definição. Quer dizer, é como qualquer ato de autodefesa. Quer dizer, você não pode deixar, por exemplo, um negro invadir sua casa, matar sua família inteira, e você, sob o ar de desculpa de sentimentos cristãos, você não fazer nada. Tá certo? Mas Porque tem você como não não? reagir numa coisa dessa é você condenar os inocentes à morte. Quer dizer, para você não matar o agressor, você vai matar o inocente. Quer dizer, não se trata de uma escolha entre vida e morte. Mas é a escolha entre, como é que se diz, entre uma vida e outra vida. Qual a vida que você vai preservar? Ou você preserva do atacante, tá certo? Ou você preserva dos inocentes que ele está atacando. Você não pode ficar imparcial numa coisa dessa. Vamos supor, é a mania brasileira. O brasileiro quer sempre parecer superior, estar acima, né, dos dois lados, né? Então, olha aqui, se aparece que tem um estuprador e do outro lado tem uma menininha de 3 anos que ele estuprou, você pode ficar imparcial entre os dois? Não tem o menor sentido. Quer dizer, você tem que assumir a defesa de um lado. E se for preciso matar o cara para impedir que ele consuma o crime, você tem a obrigação de fazê-lo. Esse raciocínio é o mesmo, tá certo? Na moral cristã, tanto para os casos individuais quanto para o caso de guerra. Então, esse é o raciocínio de São Tomás de Aquino. Não tem muito o que pensar aí, né? Quanto tempo, por exemplo, assim, quando você tem consciência plena, como no caso, vamos dizer assim, da Coreia do Norte, que tu tem campos de concentração, uma repressão sistemática de toda a sociedade, seria a guerra, no caso, seria justa nesse caso? Inteiramente justa, inteiramente justa. Quem te veja, se você vê que o povo não tem meio, aquele povo não tem meio de defesa e está sendo dizimado pelo próprio governo, eu acho que qualquer nação tem o direito de ir lá e derrubar o cara. Não tem o direito de ocupar o país, você está entendendo? Mas tem o direito de derrubar o cara. Derrubar o Saddam Hussein foi ótimo, porque já a guerra morreu as 30 mil pessoas, mas o Saddam já tinha matado 300 mil. Quer dizer que você está ganhando 270 mil pelo menos, né? E mais ainda quando existe, vamos dizer, uma intervenção ou armada ou de outro tipo no exterior. Você vê, por exemplo, o Irã vai fazer mais de 10 anos que o Irã está fazendo uma derrama de dólares falsos na Europa. E é uma nota tão bem falsificada, os caras chamam de supernotas, que os bancos comuns não têm meios de identificar essa nota. Só o Banco Central aqui que tem aparelho suficiente para identificar essa nota. Calcula-se que 20% das notas de 100 dólares que circulam na Europa são dessas supernotas iranianas, feitas com uma máquina de impressão que o governo americano deu para o governo do Irã no tempo do Reza Pahlavi. Eles estão usando a máquina que foi doada pelo governo americano para falsificar a nota. Isto aí é uma agressão, isto justifica uma guerra, porque isso pode derrubar a economia do país. Claro. Mas tá ok, é isso mesmo. Então, quer dizer, se é para atacar o Irã, já devia ter atacado, tá certo?
Há muito tempo, só por causa desse negócio dos dólares, já justifica. Você imagina o que isto trouxe de dano, tá certo? Não só para os Estados Unidos, mas como para muitos países em volta, tá certo? E você calcula o que isso tem custado em matéria de vidas humanas, você vê que você ir lá bombardear a usina atômica dos caras não é nada de mal, não. Uhum. Tá bom então, Lázaro. Tá bom, brigadão. Obrigado pela participação. Não, César, obrigado pelo tempo aí. Um abração pro senhor. Abração. Agora que o Gilberto Lúcio Silva me manda aqui uma entrevista, tá certo? Do psiquiatra Ronaldo Laranjeira, que saiu, acho que saiu aqui na Veja, né? Dizendo que a política antidrogas do Brasil está errada. Por quê? Porque no mundo inteiro o número de drogados é um número estacionário. Ele não diminui, mas também não aumenta. Mas no Brasil ele aumenta. Ele está aumentando, o consumo de droga está crescendo 10% ao ano no Brasil. Isso é calamidade total. Eu só divirto do Ronaldo Laranjeira numa coisa. Ele diz que a política antidroga está errada. Não, eu acho que ela está certa. Eu acho que ela está alcançando os seus objetivos. Ela foi calculada para isso e está alcançando os objetivos. Se você pega, por exemplo, a política que eles chamam de redução de danos, ora, se você reduz os danos médicos decorrentes do consumo à droga, você está automaticamente incentivando o consumo às drogas. Você está dizendo, pode consumir que não tem perigo. Ou então, pode consumir que nós garantimos que você não vai sofrer grandes danos. Essa é claro que é uma política deliberada para aumentar o consumo de droga. E essa política é seguida por quê? Porque o governo é parceiro das Farc. Essa parceria está mais do que comprovada. Eles vêm se afagando uns aos outros. Toda hora tem cartinha, tem documento de um lado para o outro, do outro lado para um. E a nossa mídia inteira está escondendo isso aí. Está ouvindo bem, seu João Roberto Maria? Está ouvindo bem, seu Otávio Frias Filho? Vocês são cúmplices disso, tá certo? E quando vocês ficam gemendo que o governo está espremendo vocês, está querendo estrangular a sua liberdade, vocês não são culpados disso. Vocês esconderam toda a carreira comunista do Lula no Foro de São Paulo. E esconderam porque sabiam que se o eleitor brasileiro estivesse informado do Foro de São Paulo, jamais votaria no Lula. Vocês sabiam disso e esconderam. Como hoje estão tentando esconder essa vaia, publicam notinhas de 10 linhas. Tá certo? Um acontecimento político de uma relevância enorme, como essa vaia levada pelo Lula no Maracanã, todo mundo querendo esconder. Então vocês são cúmplices disso aí. Vocês são cúmplices do governo, são cúmplices da Farc. Tá certo? Quer dizer, tendo consciência clara ou não do que estão fazendo, vocês são cúmplices ativos ou passivos. Tá certo? A mídia brasileira inteira se transformou em crime organizado. Tá certo? Ela é somente um instrumento de propaganda e manipulação. Não se pode confiar numa linha que saia no Globo, na Folha de São Paulo, em qualquer desses grandes órgãos de imprensa. Né? A coisa está assim, virou calamidade. Então, se vocês querem reagir contra isso, não adianta só falar mal. Vocês estão aí, vocês têm que fazer o seguinte, vocês têm que se organizar, tá certo? E acionar esses jornais por delito de propaganda enganosa. Eles não escapam. Façam isso, tá certo? Vejam essa questão do Foro de São Paulo, documentem, entrem na justiça com isso, eles não escapam. Não há escapatória disso aí. Tá certo? Quer dizer que se amanhã ou depois vier um governo comunista e tomar esses jornais dessa gente, bom, o governo, esses jornais já servem a esse movimento comunista. Então simplesmente vai ser o verdadeiro patrão que eles mesmos escolheram, vai ser o novo dono. Tá certo? Não se pode dizer que isso será totalmente injusto. Né? Agora, para falar em organização criminosa, outro dia no Diário do Comércio, eu chamei a Secretaria de Educação do Estado de São Paulo de organização criminosa. Está aqui outra prova. Na cidade de Dracena, interior de São Paulo, a servente Nair Silva Alves, de 67 anos, teve dois braços quebrados e ferimentos generalizados. Tá certo? Assim, pisoteada por estudantes da 5ª e 8ª série da Escola Estadual 9 de Julho. Sabe o que a secretaria diz? Ah, foi sem querer. Foi apenas um acidente. Eu digo, mas como acidente? Quer dizer, como é que várias pessoas passam, pisoteiam uma pessoa, passam por cima dela e foi sem querer? Isso é incentivo à criminalidade. Quer dizer, no caso daquela professora que teve o cabelo queimado, quem foi punido, na verdade, foi a professora. Tá certo? E a aluna que ajudou a professora, socorreu a professora, impediu que a mulher morresse queimada, essa foi punida, porque ela está com medo de voltar para a escola. Agora aqui, de novo, a mesma coisa. Então, para que existe essa Secretaria de Educação? Essa é uma entidade criminosa que tem que ser fechada. Quer dizer, essa história do Estado ficar mexendo muito na educação só serve para isso. A hora que o Estado é tomado por bandido, tá certo? Então, o sistema educacional inteiro fica servindo para o banditismo. Muito bem. Agora tem um sujeito aqui que está bravo comigo, um tal de Alberto Heráclito Ferreira.
Ele diz, o único Carvalho que eu respeito é o Flávio. Né? É o Flávio Carvalho. Desculpe, mas o senhor é autoritário e desprezível. Você não explica por quê. Né? Quer dizer, pelo menos uma coisa, eu explico as razões, mas ele diz que eu sou autoritário e desprezível e fica aí a sentença, né, papal, me condenando. Agora, você admira o Flávio Carvalho porque é aquele sujeito que andava vestido de bailarina, né? Que era um velho totalmente maluco. Eu conheci o Flávio Carvalho, nunca falou coisa com coisa, tá certo? E eu sujeito, tem uma hora que a mãe dele estava morrendo, ele ficou desenhando a mãe, curtindo a morte da mãe esteticamente, né? Ficou uma série lá, minha mãe morrendo, né? Ficou desenhando a mãe. Quer dizer, o velho era completamente maluco, e se você o admira, você é mais maluco ainda, né? E eu só poderia admirá-lo como tipo extravagante, né? Cadê da obra do Flávio Carvalho? Não sobrou, é nada que prestasse. Era aquele tipo folclórico criado pelo movimento de 22, né, quer dizer, para divertir ricaço paulista. Então, muito bem. Cada um fica com o Carvalho que prefere, né? Peraí, tem alguém na linha aí, vamos lá. Alô? Alô, Olavo? Sim. Aqui é Marcos, de Salvador. Tudo bom? Outro Marcos, tudo bem? Não, ela está falando de organização criminosa. Uhum. Aconteceu um fato semana passada. Minha mãe trabalha num posto de saúde. Aí tem um pessoal que assaltou o posto armado, trancaram o pessoal todo na sala e tal. No outro dia, foram reclamar para a secretária de saúde. Sabe o que foi que ela falou? Que... se colocasse um segurança armado, poderia ofender a comunidade. Ah, olha só, olha que coisa mais linda. Né, quer dizer, um segurança armado seria ofensivo à comunidade. O que não ofende é o cidadão apanhar, ser assaltado, levar tiro, aí pode, né? Isso não ofende a comunidade. Mas é claro que esse pessoal está favorecendo o banditismo, porque isso é útil, isso é estratégia revolucionária, gente. Isso é mais antigo do que andar para frente. Isso foi feito na Revolução Francesa, foi feito na Revolução Russa, foi feito na Revolução Chinesa. É sempre assim que os caras fazem. É o que eles chamam pressão de cima e pressão de baixo. Por baixo você libera o banditismo para transformar a sociedade num caos. E de cima você cria um monte de regulamentos opressivos. Então se você não é perseguido pelos bandidos, você está sendo perseguido pelo governo. Chega uma hora que você não aguenta mais, né? Então isso vai criando o caos social, vai criando o ódio, como é que se diz, generalizado, a suspeita generalizada, e tu vai desmontando a sociedade, tá certo? E fazendo com que só fiquem de pé os partidos revolucionários e as organizações de esquerda, que a esta altura já são as organizações criminosas. E a esta altura, esta somatória de organizações de esquerda e gangues criminosas já é mais poderosa do que o Estado no seu conjunto. Eles absorveram o Estado. Quer dizer, tudo isso que tantos brasileiros estão sofrendo não são casos individuais, não são exceções, não são casualidades, certo? Isso é estratégia. A pessoa tinha que estudar isso para entender o que está acontecendo. Ela ainda falou que quem trabalha em comunidade, em programa de saúde comunitária, tem que ficar sujeito a isso mesmo, tem que saber... Que ah, tá lá para apanhar, tá lá para levar chumbo. É isso tá mesmo. Por que não vai ela lá? Tomar tiro na cara. Quem falou isso? Da Secretaria de Educação? Essa senhora, por que não vai essa senhora lá? Vai lá. Pô, agora no dos outros é refresco, né, dona? Vai a senhora lá para levar chumbo no lugar deles, ó. Era só o que faltava. Ao agressor, né? A proteção ao agressor e nada para quem... Agora, aqui tem gente querendo fazer a mesma coisa. Não conseguiram, tá certo? Mas que querem, querem. Quer dizer, proibir o cidadão de ter arma, de maneira que só os bandidos ficam com arma. Aqui, você vê, as regiões onde se tem mais armas é onde tem menos crimes. Isso aí está aprovado no mundo inteiro. Na Inglaterra, proibiram as armas, a criminalidade subiu extraordinariamente. Né? E ainda fica o Times falando mal dos Estados Unidos, como se aqui fosse a sociedade violenta. Aqui não é a sociedade violenta. Aqui, comparado com o Brasil, aqui é a sociedade mais pacífica, ultra pacífica. Aqui você tem o dobro da população, e você tem 10 vezes menos crimes do que no Brasil. Mas é assim, obrigado pela sua participação aí, Marcos. Olavo, eu queria saber se você podia me indicar algum livro, algum livro de história antiga. De história antiga? Mas procura os clássicos, procura o Mommsen, Theodor Mommsen, história de Roma.
Eu procurei, não achei esse, não. O Mommsen, existe uma edição francesa antiga, talvez você ainda consiga em algum. Em algum sebo, mas pelo site www.bookfinder.com você deve achar alguma edição americana. Existem traduções americanas do Mommsen. Eu acho que ainda é o melhor. O outro é o grande Rostovtsev, russo, Rostovtsev com dois F no fim. Não lembro o primeiro nome dele. História de Roma. Isso existe uma edição brasileira, um livro pequeno, publicado pela editora Zahara antigamente. Talvez você ainda acha. E hoje em dia existem uns livros muito interessantes de um senhor chamado Victor Hanson, Hanson, né? O livro A War Like Any Other, Uma Guerra Como Nenhuma Outra, sobre a Guerra do Peloponeso. É uma maravilha, né? Tem saído muita coisa de história antiga agora nos Estados Unidos da mais alta qualidade, mas se você pegar o livro do Hanson, você vai ter a pista toda, né? Alô? Eu acho que ele saiu da linha. Muito bem. Então, vamos continuar. Aqui nos Estados Unidos, o pessoal democrata que quer passar, né, uma lei semelhante a essa dos homofóbicos, anti-homofóbica no Brasil, estão loucos para passar isso e sabem que não teriam apoio nem dentro do próprio Congresso. O que, que eles inventaram? Eles amarraram esta proposta, tá certo? Fizeram um bloco. Se amarrar essa proposta junto com a proposta orçamentária para a guerra do Iraque. De maneira que o Bush fica espremido na seguinte situação: ou aceita a tal da lei anti-homofóbica, ou vai ficar sem dinheiro para a guerra do Iraque. Quer dizer, mas deve ter uma saída política. Mas você vê como é isso, pessoal? Eles sabem que a coisa não tem apoio. Não tem apoio nem do eleitorado, não tem apoio nem lá dentro. Então, fizeram, costuraram isso aqui para fazer uma chantagem. Isso é típico dessa gente mesmo. Agora, o mais bonito aqui é a tal da o que eles chamam da doutrina da equidade, né? Como é que se diz? Até esqueci como é que se chama aqui. Que determina que nos programas de rádio, todos os pontos de vista que sejam apresentados têm que ser acompanhados do ponto de vista contrário. Por que eles querem isso para o rádio? Porque o rádio é a maior parte conservador. E o rádio tem, na verdade, mais repercussão do que a grande mídia. Então, o que eles querem é o seguinte, é fazer. Na grande mídia isso não se aplica, né? No jornal não se aplica, na televisão não se aplica. Na televisão isso aí pode continuar 100% esquerdista como já é, 100% anti-americano como já é. Mas o rádio, que é pró-americano e conservador, vai ter que ser dividido. Então atualmente está mais ou menos meio a meio, vai passar a ser 75% versus 25%. E eles dizem claramente, não, nós precisamos dar um jeito nesse rádio conservador, isso não pode continuar assim, temos que dar um jeito, né? É um negócio terrível. Bom, vamos aqui para um outro assunto mais interessante. O Fernando Berbert Fontes me pergunta o que eu acho do livro Cambridge Companion on Aristotle e Cambridge Companion on Medieval Philosophy. Os dois são muito bons. Toda essa série da Cambridge é muito bom. Mas se você quer mesmo livros bons sobre Aristóteles, que é o que tem de melhor, mais, coisa mais fina que tem lá, porque mais melhor livro sobre Aristóteles é do autor sueco Ingemar Düring, D-U-R-I-N-G, com trema no U, Ingemar Düring. O livro chama-se Aristóteles, existe uma tradução espanhola, editada pela Universidade Nacional Autônoma de México. Tá certo? Procura isso aqui, Universidade Nacional Autônoma do México, Ingemar Düring, Aristóteles. É uma verdadeira maravilha, tá vendo? Tá tudo lá e eu acho que não tem um problema ali na obra do Aristóteles que esse Düring não tenha percebido com muita clareza. Outro que eu recomendo enfaticamente, se você ler francês, não sei se existe tradução inglesa ou alguma outra tradução espanhola, é o Jean-Paul Dumont, D-U-M-O-N-T, Introduction à la méthode d'Aristote, Introdução ao método de Aristóteles, editado pela J. Vran, de Paris. Vran é uma livraria filosófica tradicional, esse é um livro que não é difícil de encontrar. E se você quer outra coisa fina, você procura Suzanne, com Z e dois N, Suzanne Mansion, M-A-N-S-I-O-N, Études Aristotéliciennes, Estudos Aristotélicos, editado pelo Instituto Superior de Filosofia de Louvain, mas que você também, geralmente isso se acha também na livraria Vran. Então, Suzanne Mansion.
eu acho que esses são os três melhores livros que eu li sobre Aristóteles. Descontados, é claro, os famosos comentários de Santo Tomás de Aquino, Aristóteles, que agora estão sendo todos reeditados novamente em inglês e que você pode encontrar pelo site www.bookfinder.com. Uma outra coisa interessante aqui, eu recebi do Carlos Granier. Carlos Granier é um dos diretores da RCTV, que eu conheci quando ele passou por aqui mais ou menos um ano atrás. E ele me mandou agora uma entrevista do irmão dele, Marcel Granier, né, dizendo aqui que agora a RCTV, já que foi proibida mesmo, está apostando aqui na TV a cabo. Por enquanto parece que dá pode, né? E a gente vê que a RCTV não desistiu, não. Eles vão continuar batalhando, né? O Marcel aqui fala o diabo do Hugo Chávez na entrevista, né? E daí, estamos tratando de recuperar tudo que podemos, mas não podemos apresentar uma cifra de audiência igual, porque a TV por a cabo só chega a metade do país. Mas, bom, antes disso do que nada. Então, esse negócio de TV a cabo, de internet, isso aí é a esperança da humanidade, porque esse negócio de controlar a mídia, isso parece que está virando uma coisa mundial. Todo mundo está querendo. Veja, essas coisas acontecem de modo simultâneo no mundo inteiro. É claro que isso é planejado, tá certo? Não é possível aparecer a mesma lei, a negócio anti-homofóbico, aparece simultaneamente em 20 países. Fala, olha, o que é isso, porra, né? Isso aí é para simular o quê? Você combina a coisa de maneira que pareça pipocar espontaneamente de todo lado para poder dizer, olha, isso é uma tendência espontânea da história mundial. Tendência espontânea é uma pinó, isso aí tem muito dinheiro por trás disso. Né? E se você rastrear, você sempre descobre. Tudo, no fim, sai daqui, sai desses grandes grupos globalistas, tá certo, que querem, vamos dizer, destruir as soberanias nacionais e implantar uma ditadura socialista oligárquica no mundo, exatamente o plano que foi traçado, né, já por William Ruskin, socialista inglês, por volta de 1880, e que vem sendo seguido por esta oligarquia desde então. Agora aqui, o Tiago Peroni me pede indicação de uma bibliografia referente à Guerra Civil Americana, algo que não contenha o viés esquerdista apresentado pela Escola de Ensino Médio Brasileiro. E gostaria de saber mais sobre um dos grandes generais da história, Robert Lee, nascido aí na Virgínia. Olha, o Robert Lee é aqui, é a verdadeira mania, tá entendendo? Todo mundo aqui tem retratinho do Robert Lee, eu mesmo tenho uma estátua do Robert Lee aqui, é o ídolo da Virgínia, né? Então, sobre o Robert Lee, a melhor obra que existe ainda é o do Douglas Southall Freeman, F-R-E-E-M-A-N. É a biografia, existe a versão completa em 4 volumes, publicada aqui pela Scribners, né? Saiu em 1951 a primeira edição, mas teve várias reedições depois. E depois eles fizeram uma edição resumida em um volume só. O Freeman era um diretor de um jornal aqui, de um diário aqui de Richmond, escreve maravilhosamente bem e o livro profusamente documentado. Né? Nunca houve nenhuma contestação séria, vamos dizer, a esta bibliografia. Como história narrativa da Guerra Civil, né, o mais famoso do Shelby Foote, Shelby, S-H-E-L-B-Y, Foote, F-O-O-T-E, né, The Civil War, A Narrative. É um livro enorme, 3 volumes de 800 páginas cada um, mas muitíssimo bem escrito, uma leitura apaixonante, você não vai conseguir parar. Né? E existe o do Bruce Catton, que ganhou um montão de prêmios. Esses livros são pró-nortistas, mas não tem viés, né? São muito, muito honestos esses autores. Agora, se você quiser ver o ponto de vista do Sul, quer dizer, uma obra de polêmica pró-sulista, né, eu recomendo o livro dos irmãos Kennedy, James Ronald Kennedy e Walter Donald Kennedy. James Ronald Kennedy e Walter Donald Kennedy. O livro chama-se The South Was Right, o Sul Estava Certo. Né? Lá tem um monte de informações que você realmente não suspeita. Agora, é bom saber que esse negócio da cultura sulista, tradições sulistas, tudo isso ainda existe aqui. Quer dizer, uma espécie de patriotismo sulista está muito, muito vivo ainda aqui. Não está mais, vamos dizer, não tem uma expressão social ostensiva, mas expressão cultural tem.
Então fica aí. Ah, deixa eu te recomendar mais um livro, que é uma história geral da América, que, no qual você encontrará a perspectiva que você quer, que é o do William J. Bennett, B-E-N-N-E-T-T, que chama America, The Last Best Hope. A Última Boa Esperança, The Last Best America, The Last Best Hope. Saiu em dois volumes agora. Isso é uma obra-prima de história da América. Hein? Muito bem, vamos ver o que mais temos aqui. Olha, a burrice, a ignorância de jornalista brasileiro é uma coisa de você ficar besta, mas besta. Saiu aqui uma notícia no Estadão, no Estadão Eletrônico, assinado pelo colunista Marcos Guterman, e ele comenta o álbum, né, dos metaleiros Megadeth, Destruição para Purificar a ONU, né? Então ele disse, muita gente achou grosseiro quando John Bolton sugeriu que se o prédio da ONU perdesse 10 de seus andares, ninguém notaria. Mas o diplomata americano é fichinha perto do novo álbum da banda de heavy metal Megadeth, intitulado United Abominations. O Megadeth grita com todas as letras aquilo que a direita americana gostaria de dizer, mas por uma questão de educação prefere a versão light de Bolton. Por exemplo, aspas, num cipó de hipocrisia, propinas, comissões e corrupção, a ONU permite o terrorismo e ignora os crimes sexuais de seus soldados. Ora, como é que é isso? Quer dizer, ele está dizendo que somente que essas coisas aqui, a direita fica envergonhada de dizer, tá certo? E só o Megadeth, só o bando de metaleiros é que grita isso. Mas, meu Deus, quanta ignorância. Isso aqui, esta mesma afirmação, num cipó de hipocrisia, propinas, comissões e corrupção, a ONU permite o terrorismo e ignora os crimes sexuais de seus soldados. Isso é a direita americana inteira está dizendo. Existem centenas de livros a respeito disso. É a bibliografia imensa documentando os crimes e abominações da ONU. Agora, o nego nunca ouviu falar, ele pega lá um álbum de metaleiro, aquilo para ele é a primeira coisa que ele ouviu a respeito, né? E ainda se mete a informar os outros. Quer dizer, vai estudar, vagabundo. Ô, Marcos Guterman, vê se acorda, rapaz. Vai ler livro. A tua cultura é composta de quê? De CD de metaleiro? Né? É com base nisso que você quer informar as pessoas do que está acontecendo nos Estados Unidos? Que porra, né? Agora aqui também, tá aqui o outro aqui, André Alto. Toy, não sei como se pronuncia isso aí. Eu acho que isso aí parece um nome sueco. Arthur, não sei se é isso, hein? Se não é, desculpa. Ele diz aqui, estava lendo a obra de Manuel Castells, intitulada Poder da Identidade, e me chamou a atenção o comentário feito por uma organização chamada Movimento Patriótico, presente nos Estados Unidos. Segundo o autor, trata-se de um grupo de organização conservadora que possui um inimigo comum, o governo federal dos Estados Unidos, como representante da nova ordem mundial. Não, isso não é uma organização, André. Esse Manuel Castells, pô, esse é outro Marcos Guterman, entendeu? Né? Bom, isso aí não existe uma organização chamada Movimento Patriótico, tá certo? O que existe, vamos dizer, é um monte de organizações que compõem um negócio que não tem nome, mas que pode se chamar de Movimento Patriótico, Movimento Conservador, como você queira, e que tem como inimigo comum, não o governo federal, mas os ocupantes do governo federal, especialmente o pessoal do CFR, tá certo? E, naturalmente, os representantes da nova ordem mundial. Quer dizer, praticamente, você tem... Eu acredito que esta posição antiglobalista, né, e patriótica americana, eu acho que aqui você pegaria pelo menos 40% do eleitorado está nesse negócio. Quer dizer, muita gente está a favor disso aí. Não é uma organização. Quer dizer, esse Manuel Castells também... Esse já falou tanta besteira, esse jeito, ele já foi no Brasil várias vezes. Cada vez que sai, sai mais bobagem. Peraí, tem mais gente na linha aí. Vamos lá. É, boa noite, Olavo. Boa noite. É, Fernando, aqui do Rio Grande do Sul. Ô, Fernando, tudo bem? Tudo bem. Olavo, há umas duas semanas, o senhor falou a respeito daquela pesquisa da Folha de São Paulo. Aham. As maravilhas da ciência. Ah, sim, eu tô com o seu... O seu e-mail aqui. Olha, existe uma... De modo geral, entre o pessoal que estuda psicologia experimental, etc., há um consenso de que a psicanálise não é ciência. É, mas se você quer um livro específico sobre isso, existe um clássico a respeito, que é do psiquiatra espanhol Juan José López Ibor, I-B-O-R,
que chama El Agonía del Psicoanálisis. Esse é um livro importantíssimo, isso é um clássico da psiquiatria no século XX. Eu recomendo a leitura disso aí, como um bom começo. Agora, você veja, só raciocinando assim por alto, você vê que a cura psicoanalítica, ela em si mesma é impossível de você comprovar experimentalmente. Primeiro porque o processo é muito demorado. A psicanálise pode levar 20, 30 anos. E segundo, você tem, vamos dizer, o próprio conceito de cura. Quer dizer, o Freud achava que o sujeito que está bem é o sujeito que está bem com a sua família de origem, com o seu trabalho e com a sua família constituída. Mas esse é o sujeito que comia a cunhada, está entendendo? Passou a vida comendo a cunhada. Quer dizer, ele estava bem até demais com a família constituída, né? Que ele elaborou isso de acordo com uma sociedade da Áustria da época, né? O que não pode ser extrapolado para toda a civilização. Vamos dizer, é um conceito de normalidade muito arbitrário, né? Quer dizer, tem o processo da genitalização, quer dizer, a hora que os negros saíram da fase oral, passou para a fase genital, ele está bom. Mas é uma coisa muito... Está muito cheio de gente que está na fase genital, está completamente maluco. Quer dizer, você não tem, vamos dizer, um conceito claro do que é a cura, tá certo? Um conceito claro do que seja a saúde mental, tá? Então você não tem como averiguar isso aí. Na verdade, a maior parte dos praticantes de psicanálise, não só freudiano, mas de todas as escolas, acaba dizendo assim: não, nós não estamos aqui para curar ninguém, isso aqui é um processo de autoconhecimento, etc. Quer dizer, enrola você. Quando o nego sabe curar, ele cura. O meu falecido amigo Juan Alfredo César Miller, que era um gênio da psicologia clínica, tá certo? Olha, eu mandei dezenas de malucos para lá e eu vi as pessoas ficarem boas, assim, mas muito rapidamente. Quer dizer, o sujeito estava babando na gravata, daqui a pouco estava, né? Arruma um emprego, arruma uma namoradinha, vai casar. Pô, as pessoas, ele consertava, levantava as vidas humanas, era uma coisa visível, tá certo? Agora, eu não vejo isso acontecer com psicanálise nenhuma. Todo mundo precisa. Custa caro e não termina nunca. Mas esse aí, você viu, o nego inventou um negócio infalível, né? Exatamente. Porque uma vez disseram, não, é que você está querendo, vamos dizer, curar a humanidade, aplicar a psicanálise à humanidade, e Freud disse, é isso mesmo. Ele, todo mundo tinha que ser cliente dele, porque quem não é cliente dele é neurótico, né? Então assim não dá, quer dizer, o sujeito já começa ofendendo você, né? E você não pode se pronunciar, por quê? Porque você não foi submetido à psicanálise. Então você só pode dar opinião sobre a psicanálise depois de se submeter à experiência. Você já parou para pensar o que é isso? Quer dizer, uma teoria que não pode ser criticada em si, você tem de praticá-la primeiro. Tem de se submeter a... Essa é a coisa mais autoritária que eu já vi. Exatamente. Né? Qualquer teoria tem que poder ser discutida enquanto teoria, né? Agora, se não, fica que nem aquele negócio do Santo Daime, que uma vez formaram uma comissão para avaliar se aquela droga lá do Santo Daime era prejudicial ou benéfica, né? Sim. Com a comissão de alto nível lá em Brasília, a primeira coisa que a comissão de alto nível fez foi tomar a porcaria do chá do Santo Daime. Ficou todo mundo doidão e achou que era maravilhoso, claro, né? E até hoje jamais saberemos. Bom, muito obrigado, Lavo. De nada. Certo, um abraço. Um abração, obrigado. Aqui, peraí, Eduardo Nogueira, me manda aqui um parágrafo do Paulo Arantes, né, para eu ler dizer o que eu acho. Olha, eu prefiro não achar nada, eu não aguento ler o que esse pessoal da USP escreve, é muito pedante, muito idiota, é um estilo kit, meu, e todo escreve igualzinho, Janotti, Arantes, Marlene Chauí. Eu até li aqui, tá entendendo? Mas eu não, sinceramente não vou comentar nada, não. Você me desculpe, mas qualquer porcaria que saia da USP é peido verbal, tá entendendo? Esqueça. Agora, bonito aqui é um artigo que saiu do Renato Pompeu, falando bem de um diagnóstico feito pelo sociólogo Luiz Werneck Viana, que disse que no Brasil está havendo uma revolução por cima. Né? Quer dizer, um esquerdista diz isso, todo mundo acha lindo. A coisa é assim, então eu escrevi a mesmíssima coisa num artigo chamado Revolução Camuflada, publicado em janeiro de 2005 no Globo. Ele passa, né, 2 anos e meio, daí o nego começa a descobrir aquilo, desconfiar, e daí atenua um pouco, daí repete, né, e daí todo mundo acha lindo. É uma coisa terrível. Muito bem. Agora tem outro neguinho aqui que está bravo comigo, um tal de Ferdinand Tarancon. Ele diz que era meu admirador. Mas minha decepção com o senhor começou quando descobri que o senhor tinha religião católica. Uma decepção. Ora, como o senhor, com tanto tempo de estudo, pode acreditar numa religião falsa como esta?
Né? Por acaso você já viu pessoas morrerem em nome do ateísmo em guerras, como fizeram os cristãos? Ora, meu Deus do céu! Olha, as ideologias ateísticas nos últimos dois séculos mataram, somando tudo, quer dizer, só o comunismo no século XX foi 100 milhões de pessoas, mas se você somar todas as revoluções ateísticas, inspiradas em ideologias ateísticas, vai dar para uns 200 milhões de pessoas. Isso é mais do que morreram em todas as guerras da humanidade. Não só as guerras, é guerra, terremoto, epidemia, a peste negra, se você somar tudo, não dá o que as ideologias ateísticas mataram. Só que você não sabe disso, porque você é um analfabeto, rapaz. Tá entendendo? Então, vai dar palpite lá na sua casa, ou então fala com você mesmo, se tranca no banheiro e fala com a privada, tá entendendo? Ou interlocutor à sua altura, tá? E sem esquecer, vai tomar no cu. Muito bem. Então, para não dizer que está tudo perdido, aqui me chega a notícia de que um sujeito da equipe cubana já desertou no Brasil. Espero que esse governo brasileiro, sem vergonha do jeito que é, não devolva o negro para Cuba. Tá entendendo? Desertou no lugar errado. Também chegou a notícia de que em Portugal foi aprovado, foi liberada a homeschooling. Maravilha, maravilha. Isso fará muito bem para as próximas gerações portuguesas. E aqui me chega uma carta do Gustavo Felicíssimo, dizendo: faço parte de um grupo de jovens escritores aqui da Bahia que te acompanha através do site, que sempre tenta a obra de Bruno Tolentino. Vamos lançar em agosto uma revista literária que em seu primeiro número irá homenagear o Bruno. Inclusive o poema do Vladimir Saldanha, aquele que eu publiquei no site, está na revista, junto com um artigo sobre a obra dele, que está sendo escrito por Henrique Wagner. Eu sempre me convido para escrever lá. Com muito prazer farei isso. Não te garanto fazer regularmente, mas alguma coisa para você para escrever. Então, um abração, Gustavo Felicíssimo. Merece o nome. Então, olha, o nosso tempo aqui acabou, né? Até a semana que vem e muito obrigado a todos.